Gente, tudo bem com vocês? Mais um vídeo do projeto YouGirls na área, e esse é o último vídeo do nosso especial de Natal. Nós tivemos vídeos todos os sábados do mês de dezembro, e logo de cara eu queria agradecer muito a cada um de vocês que esteve aqui acompanhando, vendo não só o meu, como o vídeo das outras meninas também durante todo o mês de dezembro, tá bom? Um beijo e muito obrigado pela presença de vocês. E o projeto não vai ter vídeo em janeiro, nós estaremos de férias, mas em fevereiro a gente volta com tudo e eu quero cada um de vocês coladinho com a gente, conforme vocês ficaram agora no ano de 2018. Mas no final desse vídeo, aqui no box de descrição, vai ter um link para vocês clicarem e baixarem gratuitamente um planner que a Kaline e a Canogueira fizeram e disponibilizaram para vocês como uma forma de presentear vocês por todo o carinho que vocês nos deram durante o ano de 2018, tá bom? Então não esquece. Quando acabar o vídeo, você clica aqui na descrição que vai estar o link direto para você baixar o planner e o link do canal das meninas também para vocês irem lá assistir o vídeo delas, né? É claro. O Instagram do projeto, como sempre, tá passando aqui embaixo. Lá vocês conferem muitas dicas de quem também quer começar a ser um youtuber e tudo mais. Então não deixa de ir lá conferir. Mas agora, voltando ao meu vídeo, que o vídeo de hoje vai ser o vídeo de favoritos do ano, né? Eu separei produtos muito legais para vocês, espero que vocês gostem. Já se inscreve aqui no canal, ativa o sininho, dá o seu like e me acompanha no Instagram também. E agora, finalmente, vamos lá conferir quais são esses produtinhos que eu não abro mão e que com certeza em 2019 eu vou continuar usando muito. Vou começar mostrando para vocês dois produtos de cuidados com a pele, que é o meu hidratante. Opa, peguei errado. Que é o meu hidratante facial da Nivea. Esse aqui, olha, é o Nivea Soft. Quem sempre vê os meus vídeos sabe que eu uso ele sempre antes de fazer a minha maquiagem, porque a nossa pele precisa estar sempre bem hidratada, e esse aqui é o meu hidratante preferido. Ainda falando de cuidados com a pele, o sabonete facial que eu uso e gosto muito é esse aqui da Neutrodina, esse da embalagem laranjinha da Neutrodina Deep Clean. Ele limpa muito bem a pele, deixa para assim, é uma limpeza bem pesada. Eu admito que às vezes a pele fica até repuxando um pouquinho, depois eu tenho que hidratar o rosto, mas ele limpa muito bem, eu uso todos os dias. Outro produto que eu não abro mão é o lenço demaquilante da Neutrodina, esse aqui da embalagem azul. Gente, isso aqui tira tudo, o reboco mais pesado que vocês imaginarem, esse lencinho tira. Tira a máscara de cílios, ajuda a remover a cola do cílio postiço. Ele é muito, muito bom. Não é dos mais baratos, mas se você tiver a oportunidade de comprar para testar, eu tenho certeza que você vai adorar. Agora vamos para as maquiagens. Uma coisa que eu não abro mão na minha maquiagem e que eu já testei de outras marcas, mas eu ainda não encontrei uma tão boa quanto, é a esponjinha da Belize. A minha tá muito surrada, tá super velha, mas eu já tenho outra guardadinha ali nova. E essa esponjinha, ela é muito macia e eu adoro aplicar base e corretivo usando a esponjinha. Então, a esponjinha da Belize, sem dúvida, foi o favorito top 1 do ano. De base, eu separei essa daqui da NYX, que é a minha base fluida da NYX. Ela tem uma cobertura muito bonita, inclusive é ela que eu estou usando nessa maquiagem que eu estou gravando aqui para vocês. O vídeo dessa maquiagem saiu semana passada no canal. Eu vou deixar ele aqui embaixo e aqui no card para vocês irem lá conferir depois. E essa base tem uma cobertura boa, você consegue construir camadas, né? Se você quiser uma cobertura mais leve ou mais pesada. E eu acho que ela tem um acabamento muito bonito, então a minha base favorita dos últimos tempos é essa daqui da NYX. Já que falamos de base, vou falar do pó que eu tô usando sempre também aqui nos vídeos e que eu não abro mão, que é o pó solto, o pó banana da Zanf. Esse pozinho, ele tem aquele fundo mais amarelado. É ótimo para selar o corretivo e para selar o resto do rosto inteiro, porque ele não adiciona cor nem cobertura, né? Ele é bem fininho, então ele só serve mesmo para selar a sua pele e ficar muito bonito. Não pesa na maquiagem, então eu acho que é um pozinho que dura muito, porque eu tô usando direto e o meu tá bem cheinho e que vale muito a pena. Para sobrancelhas, um produto que eu não abro mão, inclusive eu já tive um que quebrou e comprei outro, é esse aqui da Vult, esse duo de sobrancelhas. Acredito que ele só não sirva para loiras e ruivas, né? Porque ele tem um tom de marrom e de preto, mas para mim ele serve perfeitamente. Eu corrigi as sobrancelhas de hoje com ele. É um duo baratinho, rende muito, porque você usa bem pouco produto e fica um acabamento muito bonito. Outro produto de pele que eu amo é iluminador, e esse aqui da Tracta.
ainda continua sendo o meu iluminador preferido. Olha que cor mais linda, gente. Ele é muito bonito. Essa aqui é a cor médio 16. E eu amo esse iluminador. Também tive outro, quebrei, comprei de novo. Eu quebro tudo, né? Mas enfim, esse iluminador é maravilhoso. Tem resenha dele aqui no canal. Eu vou deixar aqui embaixo pra vocês. E pra fechar, máscara de cílios. Essa aqui da Bruna Tavares. Eu lembro que quando eu comprei eu não gostei tanto. Mas depois, conforme eu fui usando, eu vi que é uma máscara maravilhosa. Além de ter um aplicador bem pequenininho, olha, pra você aplicar nos cílios de baixo é fantástico. Ela alonga muito, muito, muito. Então, se você não gosta de cílio postiço, se você gosta só de caprichar mesmo na máscara de cílios, essa daqui é uma ótima opção, porque ela dá um acabamento e um efeito muito, muito bonito. Eu falei que tinha acabado, mas na verdade não acabou. Eu separei aqui também o meu perfume que eu usei, e eu amo esse perfume, que é o La Vie Est Belle da Lancôme. É o meu perfume preferido. Infelizmente já tá aqui quase acabando, mas é o perfume que eu mais gosto e que, se eu pudesse, não fosse tão caro, eu usaria todos os dias. Mas eu não uso todos os dias pelo valor, não é mesmo? Mas eu gosto muito desse perfume. Se você também gosta de perfume mais docinho, eu tenho certeza que você vai amar esse perfume. Passa numa loja, experimenta, tá bom? Ele é o meu perfume de 2018, com certeza. Então esses foram os meus favoritos do ano. Espero muito que vocês tenham gostado. Comenta aqui embaixo um produto que você usou e que foi indispensável no seu ano de 2018, que eu também quero saber, para eu comprar e testar agora em 2019. Não deixe de conferir o vídeo das outras meninas, de ver o planner que está aqui embaixo na descrição para você ir lá imprimir e poder organizar a sua vida, seu dia a dia, de forma bem legal, tá bom? E de acompanhar a gente em 2019, porque eu tenho certeza que vem muita coisa boa por aí. Um beijo! E até o próximo vídeo. Tchau. Ah, feliz ano novo. Tchau.